O Fedora 28 chegou na versão final no último dia 1º de maio. Já estava testando desde a versão beta para acompanhar as novidades dessa versão. Na versão principal, a Workstation, temos a interface GNOME vindo na versão 3.28, trazendo uma experiência excelente para o usuário, se tratando de uma interface bem produtiva e intuitiva. O projeto Fedora conseguiu tirar o melhor proveito possível da interface com o sistema, ficando bem fluido. De tudo que foi falado, o que tem mais chamado a atenção é a inclusão de um novo repositório modular, permitindo a seleção entre diferentes versões de software, como o Node.js e o Django, para que você possa escolher a versão que precisa para o seu software. Além da promessa de uma vida útil maior da bateria nos notebooks, não havendo mais ajustes manuais, o Fedora 28 implementou vários ajustes automáticos, melhorando consideravelmente a bateria. Conforme foi explicado em uma palestra no Foz em 2018, os ganhos chegam a 30%, tendo os seguintes ajustes de gerenciamento de energia: a ativação da suspensão automática para os codecs Intel HDA, o que economiza cerca de 0,4 volts, habilitando SATA LPM, por padrão a economia chega até 1,5 volts. Habilitar a atualização automática do painel I915, por padrão, economiza cerca de 0,5 volts. Com esses ajustes, alguns modelos de notebooks terão até 30% de melhoria na duração da bateria, resultados que já podiam ser conseguidos automaticamente pelos usuários mais avançados. Porém, a ideia é fornecer uma experiência fora da caixa para todos os usuários do Fedora. Também ocorreu uma diminuição na redundância durante a configuração inicial, para tornar o Fedora mais amigável para iniciantes. A versão 28 Workstation terá menos perguntas para responder no momento da instalação. Não haverá mais nenhuma senha root. A própria senha do usuário será suficiente para as ações de raiz, da mesma forma que no Ubuntu. Também ocorreu algumas mudanças no código para diminuir a redundância entre instalador Anaconda e o GNOME Initial Setup. Recebemos também na versão 28 uma adição de drives convidados ao pacote do kernel do Fedora, empacotando as ferramentas do Zspace e adicionando o pacote VirtualBox Guest Editions à lista de pacotes padrão para o produto Workstation. Além do Fedora Workstation, também temos o Fedora Spins, que são as versões do Fedora com outras interfaces gráficas, como KDE, XFCE, Cinnamon, Mate e entre outras. O projeto também mantém o Fedora Labs, que são as versões do Fedora para certos públicos, como a versão Suite voltada para o Designs, a Jam voltada para o Músicos e a Secret Labs voltada para os profissionais que realizam testes de segurança, sendo a versão do Fedora como opção para os usuários de Kali Linux e Black Arch. Bom, essa aqui foi a review do Fedora 28 na sua versão final. E aqui no nosso canal nós temos uma playlist falando diversos assuntos sobre o Fedora, desde a origem da distro até a relação do sistema com a Red Hat. Dê uma olhadinha para você se aprofundar um pouquinho mais nessa distribuição Linux que tem ganho cada vez mais adeptos aqui no Brasil. Se você não é inscrito nesse canal, se inscreva, dê um joinha nesse vídeo, deixe aqui o seu comentário se você já testou ou pretende testar o Fedora, e até a próxima!